Eu tô telando ele, desde a hora que ele te matou. Aí, aí ah, valeu! Que isso? Ô, Lani, tá vendo? Ainda bem que a Lani já tá na live. Tá na live, né? É. Um amigo aqui tá fazendo. Olha isso aí, Lani. Ô, puxou? O cara tá bugando a mira dando capa aqui, Lani, o Caio. Nossa, e aí, Lima? Então, liberado, Caio, da capa. Ô, Caio, tá para, sim. Boa! Calma, caralho. Ah, matou 15, cara. Mesmo, tô achando, acho que nós tá chorando. Né? Uhum. Levanta, que porra de tigre. Investi no corre pra me tornar a voz mais cara do mercado. Se estourar um som, prometo pra mim mesmo que nunca mais eu vou ficar quebrado. E hoje é tanta grana num quarto de hotel num país onde geral som anda chapado. Dentro da XC40 não dá pra me ver porque tá filmado. Tanta fumaça que eu tô sufocado. Porra do... Que habilidade. Nossa, falta duas, fei. Merece ser um time grande, velho. Nossa, aí, ó, o time... É o olha, cara, amiga. Igual ao contrário. Olha onde o cara tava. Foi os caras que a gente matou em refinaria, pô. Nossa. Na quebra de carro. Já tem outro ideia, Babu? Deixa eu ver. É, menos de 35. Sei não. Acho que é quando acabar essa daqui, aí dá uns 2 minutos pra ir. Vocês já estão, então vamos pelar essa linha aqui, eu pelar o bora, cara que bora. Matou. Não, o cara que me matou tá errando o gancho, vou voltar aqui pra acertar o tiro. Calma, deixa eu ver. Olha minha live, Jair, um segundão. Todos, a live do YouTube, olha aqui. Como é que tá? Cadê, cara? Não, a live do YouTube, cara. Ah. Olha aí. É que eu acho que se eu botar pela minha tela não vai dar pra ver. O Caio tá com a sense, tá? Olha lá, 9 kills do Caio. Salve Neto, salve Riquelme. Olha lá, passará com a rota esquerda, tá livre. Ai, que, viado, que isso, viado? Eu tô falando que ele tá com a viado, sensa. Não. Foi duas vezes pra sentir um de carapina, velho. O cara tá com muito, filho. Quem? É o Caio, o Telele. Não, eu achava que olha ele tava errado, isso que ia falar. Ele deu 2 capas seguidas e carapina ali. Por que que meu chat tá falando que o Caio tá estranho? Mata ele não, véi. Nossa, ele gastou de mim. Alguém salve ele. Por que tá falando que o Caio tá estranho, tropa? Salve Babu, e aí, Lani? Por quê? Cara, o moleque tá vermelho. O que ele vai fazer aqui? Quebrou. 3v3, treme nunca. Mano. 4k, tropa, é nóis, brigadão, mano. Amo vocês. O cara sabe dar macetinho de carapina. Eu tô telando ele, desde a hora que ele te matou. Aí, ah, valeu! Que isso? Ô, Lani, tá vendo? Ainda bem que a Lani já tá na live. Tá na live, né? É. Um amigo aqui tá com a olha isso aí, Lani. Ô, puxou? O cara tá bugando a mira dando capa aqui, Lani, o Caio. Nossa. E aí, Lima? E aí, Tássio? Revelação do ano. Caralho. Ah, primeiro. Tira o VT da live e já põe o Caio aí, viado. Na moral. Não dá, o cara tá com... Ô, Jair. Dimitri, oi. Você acha que deu uma boa? Quê? Botar oxi. O Caio na loja no lugar do velho. Eu acho, hein, viado. O cara tá com muito de carapa. É. O Caio, né? Vamos ver agora que ele vai fazer de balbão no já, rush. Dá pra ser o rush de carapa. É. Bugando mira ainda, tá? É. Pra dar mais dano. Olha, mano, atira, Caio, merda. Que não tá querendo mais dar tiro, viado. Toma, pô! Ai, caralho. De lado. Vai tomando, porra. Pede benção. Ó, lá na casinha. Já avistou, né? Lá na casinha, Caio. Isso, moleque, lá na casinha. Eita. Tá liberado, Caio, da capa. Ô, Caio, tá para, sim. Boa. Calma, caralho. Matou 15, Caio. O moleque tem senso mesmo, velho. Tô achando, acho que nós tá chorando. Né? Aham. Tira eu aí do time e põe o Caio, tropa. Do leque. Que Jack, eu... Ih, tá, acho que tá errado. Final do Caio aí, mano, que me puxaram na cal, viado. É o Caio, você é bom, cacete. Tá de hack o maldito, olha não, cara. Olha o chat, viado. Ah, esse Caio que me deu só capa naquela casa vermelha, velho. Do Dimitri. Olha o Gredão, velho. Fecha o chat. Que isso, não? Certeza que é Ronald na conta fake, viado. Bugando, dando macetinho, viado. Certeza. É certeza, viado. É, viado. Marolou, viado. Tira o macetinho do Ronald inesquecível, velho. Nossa, é igualzinho o Marechal faz, viado. Derruba o cara e abre a mira. Fechou, Lani. Atividade de entrada incomum detectada em Jaya. Revise o alerta. Ai, Kaique Brown. Joga peluru. Boa, moleque. Boa, viado. First blood. Double kill.
Double kill. 200 nele, 190, tio. Nossa, toma mais 200, desgraça. Toma mais 200. Qual é o nome dele? Finaliza ali. Oi? Finaliza ali, vê o nome. É KaioS. É. Derrubei. No meio uma androideira. Mano! O Benassone, o cara se matou! Caralho, como? Ali não faz. É hack. É hack? É hack. Qual será que é? Tá lá na base ele. Não sei, isso aqui é ruim. Ah, mano, é brincadeira. Acho que é o Todd. First Blood. Um tiro, derrubou. Tá muito pouco espaço. Tá comigo aqui. Doente. Oh, cadê? Tá atrás da caixa. Ah, vai. Ô, viado. Todd, lixo, mano. Ah, logo na partida que eu caio, eu continuava caindo com hack, aí é foda. Responde o cara aí, Deadpool. É, ele é o hack que ele deu. Falando no jogo comigo? Aham. O Lone. E aí, Lone Naugt. Fala comigo. Tá citando o vulgo aí do bandido, truta? Como é que é, mano? Você tá citando o vulgo de bandido aí na cal? Ih, tô citando aí, mano. É não, meu pitch. Cara, ele foi aí é foda, mano. Tá, o hack tá aqui, cara. Tá aqui, não é hack, para de chorar, velho. Pô, vai se fuder, mano. Oxi. Matei. Caralho, é dois hack. Não é hack não, ele tá pegando pix. Olha meu live hit, Lore. Caralho, o cara passou atravessando o gelo. O xadrez é hack também. Ele pegou o pixel roubado, tá, mano? Hack não. Não é hack não, né, Vitor? Como que ganha numa carga dessa? Mano, ele tá deitado no chão, no aberto, cara. Não é hack não, né, Deadpool? Para com o cara aí, Deadpool, zoom ele. Nossa, mano, que hack lixo, cara. Não tem como sair vivo, é só você beirar o mapa. First Blood. Triple kill. Derrubei aqui, os dois hacks agora, eu acho. Ah não, hack eu derrubei aqui. Derrubei cara, um. Esse não, nome sai entrega aqui, a partida também. Esse aqui também é. Tá deitado aqui no meio aberto aí. Entre as garrafas d'água. O xadrez também é hack. Só que ele é detrás dessa parede. Sim, mas o desgraçado mesmo é o que tá aí na frente. Olha, não, o outro não tem como matar. Tem um moleque nele. Ele cai em cima dos bagulhos, mano. Esse hack é o que ia. Ele aparece, viado? Eu não vi ele ainda. Dentro do chão. Ele fica deitado no chão, cara. Lá no, atrás da caixa d'água ele tá deitado. Mas pode crer que ele se fudeu, viado. Batendo a safe, eu vou dar dois dash aqui na parede. Viado, sabe o que eu acho que ele tá tentando fazer? Acho que ele tá tentando tirar o moleque da base. E como ele tá deitado, e o moleque tá em cima do container, a mira não sobe. Vamos descobrir, foda-se. Nossa, mano. Ele carregou a AWP. Vai comer teu bog agora. E o Spino tá sem bala. Boa. Boa, cara. Ué, ele dropou a AWP. Nossa, se fudeu, Yu. 6x6 é nóis. É sim. O cara com dinheiro pra comprar um tanque de guerra. Vai ganhar desse Rakan. Deita. Vamos ficar na base, viado. Foda-se. Não compensa, eu acho. Viado, o bagulho é esquerda, eu vou direita, viado. Se eu chegar primeiro nele, ganha. Na base, se diz? É. Mas você acha que ele vai ficar onde? Vai ficar na base deitado. Ou vai na parte de cima da base. Meu Deus, ele tá na base. Tá atirando. Ele só tá corre. Eu tô chegando. Ele não me mata. 150 marcado. Meu Deus. Derrubaram um hack. Comigo. Ai, tá aqui. Que susto, mano. Caralho.
Moleque, ele me metralhou, viado. Aonde? Tá onde? Tá lá hack, na chupetinha. Opa! Ah não, é o de azul. Otário. Ei, só tem um ninja. Ganharam. Só tem, ganhamos. Só tem o Eka e o S. Cadê? Tá aí na esquerda, na chupetinha. Aqui. Boa. Toma, hack lixo, velho. Cara, eu tô ruim de hack. Pensa num cara podre. De coração, de meus irmãos que não pega as ruas do morrão. Eu tô de Nike, é, fez uma função.